teremos um relato incrível sobre um lobisomem extremamente vingativo. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo escrito Lindomar Acácio. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2017, no interior de São Paulo. Eu trabalhava na companhia de Força e Luz. Como de praxe, sempre trabalhávamos em dois e no horário noturno. Só que uma semana antes eu estava trabalhando no horário diurno na parte de corte de energia. Fui transferida a meu pedido, pois o horário noturno era um horário que pagava o dobro do diurno. Nessa última semana, trabalhando no corte de energia elétrica nas residências em débitos, fomos acionados para efetuar o corte em uma casa na periferia. Uma casa bem simples, por sinal. Ao chegarmos lá, nos deparamos com um homem. Perguntamos se ele era o senhor tal e ele disse que não. Que esse senhor tal era conhecido dele, tinha deixado ele morar ali por um mês na casa. Explicamos a esse senhor que iríamos desligar a energia por falta de pagamento. Caso ele tivesse as contas nas mãos pagas, iríamos embora, sem efetuarmos o corte. Esse senhor, que dizia se chamar Calciano, disse que não tinha conta nenhuma paga e que nem acesso à conta de energia da casa ele tinha. Então percebemos, JRP, que provavelmente esse tal Calciano não era amigo do dono da casa coisa nenhuma, e sim um andarilho que tinha invadido a casa e estava ali nos enrolando. Resumindo, eu subi e cortei a energia elétrica desse homem. Então ele ficou extremamente agressivo e me xingou de nomes que não posso nem sonhar em dizer aqui, pois são chulos demais. Me ameaçou, dizendo que iria me achar pelo meu cheiro e só sossegaria quando se vingasse de mim. Eu falei para esse tal Calciano o seguinte: o senhor me respeite, pois eu estou apenas cumprindo meu trabalho. Trabalho esse que muitas vezes não é fácil, pois aqui só mora o senhor. Às vezes chegamos em certos lugares onde tem várias crianças e somos obrigados a deixar essas pessoas sem energia. O senhor pensa que é fácil? Não é fácil, não. Somos seres humanos, trabalhamos porque precisamos sobreviver, pois temos famílias para sustentar. Não vou levar em conta a sua ameaça, o senhor está nervoso. Peço ao senhor que repense nas suas palavras. O tal Calciano me respondeu: repensar nas minhas palavras? E começou a rir. Entramos no carro e ele falou: você não sabe quem sou eu, garoto. Não faz ideia do problema que você arrumou. Eu, já irritado, disse ao senhor Calciano: o senhor é um cliente que não paga a conta e por isso está sem energia elétrica. Eu sou um funcionário que trabalho para a empresa que o senhor não pagou a conta. Então, por favor, não faça drama. O tal Calciano gritou: prepare-se para morrer. Eu fui embora e comentei com meu amigo de trabalho: será que esse cara tá falando sério? O meu amigo então disse: tá nada. Vai ver, o dono da casa deixou a energia ser cortada porque esse andarilho deve ter invadido a casa, não queria sair daí, e o dono da casa deve ter pensado: se a energia for cortada, ele vai vazar. Eu achei o raciocínio do meu companheiro de trabalho viável, JRP. Já tínhamos visto vários casos assim? Bom, espareci minha mente e continuei a trabalhar. Quando consegui mudar de turno, fiquei muito feliz, pois não somente a minha renda ia aumentar, como também eu ia me livrar de ficar cortando a energia dos outros. Isso para mim era duro. Passei então a trabalhar consertando problemas na rede elétrica. Numa certa sexta-feira, estava eu com o meu companheiro de trabalho, que se chamava Robson, numa zona rural, bem próxima da cidade. Um fio tinha se soltado após uma chuva forte. Era por volta de umas 3 horas da manhã quando fomos acionados. Ao chegarmos no local,
Robson manuseou o equipamento que me ergueu para cima no guindaste do caminhão e depois ficou no chão me auxiliando. Quando eu fui pedir para ele uma ferramenta, olhei para baixo e vi Robson correndo para dentro do caminhão. Pensei que algo tivesse acontecido com ele, sei lá, uma dor de barriga. Então gritei por ele e ele não respondeu. Foi aí que o Robson me chamou pelo rádio e disse para mim: Mar, tá na escuta? Tem um bicho aqui, em frente ao caminhão. Robson estava com uma voz de medo, JRP. Parecia que estava tendo infarto. Eu peguei e falei para ele: Que bicho que é esse, homem? Que eu não tô vendo é nada. Eu não vi nada se aproximando pela estrada de terra. Então Robson disse para mim: Ele saiu do mato. Deu tempo só de eu entrar no caminhão. Não desce daí não, pelo amor de Deus. Eu tô com medo, Lindomar. Isso é um lobisomem, cara. Eu comecei a rir, JRB, e falei pro Robson: Cara, vai, hoje nem é sexta-feira 13 pra você ficar fazendo pegadinha sem graça. Desce logo desse caminhão. Robson começou a chorar baixinho e disse: Ele tá aqui, cheirando vidro, Lindomar. Eu vou morrer. Meu Deus do céu, eu vou morrer. Pedi pro Robson ficar calmo. Então comecei a bater com a ferramenta na estrutura do guindaste, chamando a atenção do tal bicho que, segundo o Robson, estava na porta do caminhão, ao lado do motorista, o que dificultava a minha visão. O Robson me disse: Ele está indo para o seu lado, Lindomar. Eu vou desligar e chamar a polícia pelo meu celular. Em segundos, JRP, eu vi algo saindo de trás do caminhão. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, pelos marrons, olhos vermelhos feito fogo, era uma mistura de ser humano com um cão. Com as luzes do caminhão estavam acesas, eu podia ver perfeitamente o que era aquilo. Aquela coisa estava sobre 2 patas, era muito forte na parte de cima e tinha as canelas finas. Os dentes daquilo não cabiam na boca e o cheiro de enxofre empesteou o ar. Eu nunca tinha visto nada como aquilo antes. Eu sempre fui corajoso, mas minhas pernas bambearam perante aquele ser. Robson me chamou pelo rádio novamente e disse que tinha avisado a polícia que tinha um animal enorme nos atacando. Passou a localização exata de onde estávamos para os policiais. Robson perguntou o que o bicho estava fazendo, porque ele não estava conseguindo ver pelo retrovisor. Então eu, boquiaberto, disse a ele que o trem peludo estava tomando distância e pelo jeito ia pular em cima do caminhão. Robson entrou em pânico, JRP. Tentei acalmá-lo e disse a ele: deixe as portas travadas, se abaixe e não grite. Rezemos para que isso realmente desista ou para que a polícia chegue logo, né? Peguei meu celular e comecei a filmar o bicho. Para o meu espanto, eu apenas vi um borrão na tela. Aquilo correu e num salto subiu em cima do caminhão. Era impressionante a agilidade e a velocidade que aquele ser tinha. Depois tentou de todas as formas subir na estrutura do guindaste, mas não conseguiu, graças a Deus. O máximo que ele fez foi balançar o guindaste, que para minha sorte era muito forte e resistente. Passei um apuro tão grande. Misericórdia! Após uns 20 minutos, avistei a polícia chegando com os barulhos da sirene. E aquilo pulou do caminhão e saiu correndo feito um louco pro matagal. Eu consegui avistar a fera por um bom pedaço por dentro do capim alto. Mas depois ele se posicionou sobre 4 patas e eu perdi de vista. Assim que os policiais chegaram, Robson desceu do caminhão. Ele estava tendo uma crise de pânico. Não conseguia nem subir na traseira do caminhão para me descer do guindaste. Ele gritava e tremia e os policiais tiveram que conter ele dentro da viatura. Um dos policiais desceu o guindaste, com a minha ajuda, claro, orientando ele calmamente. Quando cheguei ao chão, dobrei meu joelho e agradeci a Deus pelo livramento. O policial perguntou o que tinha acontecido e disse que o meu companheiro de trabalho, o Robson, só falava coisa com coisa. Ele estava dizendo que tinha visto um lobisomem, que esse lobisomem tinha nos atacado. Eu disse aos policiais que eu não sabia dizer que bicho era aquele. Então mostrei as imagens aos policiais do meu celular. Eles ficaram espantados, pois não dava para ver o que era aquilo ou quem era.
pois só tinha um borrão que corria, tinha agilidade e tentou me atacar, pois em cima do caminhão ele tentava subir no guindaste. Um dos policiais disse para mim: olha, eu acho que isso é coisa do capeta. O outro policial comentou: isso não é coisa do capeta, é apenas problema no celular. Ainda bem que vocês estão bem. Vamos levar seu amigo para o hospital e você nos acompanha com o caminhão, pode ser? Eu disse que sim. Bom, JRP Robson ficou internado, recebeu atendimento e depois que saiu foi afastado. Meu chefe viu o vídeo e disse que deveria ser algum tipo de onça. Eu ri da cara dele, né? E disse para ele que só se fosse uma onça mutante. Ele me aconselhou a apagar o vídeo, pois se não era uma onça, era o demônio. E isso poderia trazer má sorte. Após eu mostrar para alguns familiares, minha avó me aconselhou a fazer a mesma coisa que o meu patrão dissera: apagar o vídeo e sair desse emprego. Ela conhecia muito sobre lobisomens, pois ela morou muito tempo em sítios e sempre benzeu pessoas. E disse para mim, ao me benzer, que esse lobisomem era o homem que eu discuti com ele ao cortar a energia dele há um tempo atrás. Na hora eu lembrei do seu Calciano e das ameaças dele. Meu corpo gelou por inteiro. Minha avó disse que esses seres são do capeta e que só presta para fazer o mal. E que o borrão na filmagem ou na foto era coisa normal. Como esses seres não são totalmente humanos, capta-se somente a energia deles em forma de borrão. Minha avó me disse que com certeza não era o único que já tinha conseguido filmar a criatura, mas que apenas um borrão aparecia. Eu fiquei sem chão, JRP, com tanta informação. Eu sempre achei que a minha avó era fogo, pois ela sabia de certas coisas muitas vezes sem nem ao menos falarmos nada para ela. Fiquei surpreso, pois jamais achei que ela fosse me dar uma explicação tão plausível para esse fato ocorrido comigo. E minha avó aproveitou e puxou a minha orelha dizendo: se você não fosse tão avoado, deveria ter me falado quando o homem brigou com você, pois aí eu teria feito um patuá e tinha te benzido. Você tem a ajuda dentro da sua casa e mesmo assim não procura. Que sirva de lição para você. Orai e vigiai, menino. O mal não dorme em serviço, não. Eu vou te fazer um patuá de proteção e o senhor trate de apagar esse vídeo, pois traz má sorte. E mude de serviço, nada de serviço à noite, por um bom tempo, entendeu? Eu pedi desculpas à minha avó por não ter procurado a ajuda dela antes e segui a risca os conselhos dela. Pedi demissão do meu trabalho, apaguei o vídeo e hoje trabalho com outra coisa. Graças a Deus, assim que eu saí da companhia de energia, arrumei outro emprego rapidinho. Robson nunca mais foi o mesmo. Ele ficou com sérios problemas mentais. E o tal do Calciano maldito, nunca mais vi, graças a Deus. Nem na forma humana, nem na forma de lobisomem. Que o demo carregue aquele forgado. Tá achando que a vida é um morango, só pode. Quer viver aqui na Terra sem pagar as contas? Hello! Se não quer pagar as contas, beleza, que viva andando por aí igual andarilho. Mas não pode descontar isso nas pessoas inocentes que não tem nada a ver com o peixe. Minha avó disse pra mim que esse bicho procura uma brecha para espalhar o mal, por mínima que seja. Olha, JRP, eu concordo com a minha avó. Porque querer destruir alguém porque cortou a energia da casa que nem dele não era, na minha opinião, é um demente. Bom, esse foi meu relato. Registro aqui que antes do benzimento da minha avó, eu tinha muitos pesadelos com a fera. Mas depois do benzimento do patuá que ela fez pra mim, eu não sonho mais com a fera. E consegui seguir minha vida. Claro, não ando por aí à noite em lugares ermos. Melhor não dar brecha pro Satanás, né? Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas do seu canal Sublime. Agradeço por você me dar atenção, por você manter o sigilo com relação à minha cidade e por você narrar o meu relato, diva JRP. Fiquem com Deus, Lindomar Acácio. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Lindomar Acácio, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos.
O Hashtag Treva Salve de hoje vai para membros do canal Ivete Fagundes e Carvalho News. Salve também para André Banharelli, Eliara Hans, Nayara Alves, Maria Antônia Oliveira, Eliana Misael, Vandilva Lima de Almeida, Carlinha Santos, Jacutinga.com, Cláudia Montoli, Sozinho das Filhas, Lele e Rafa, Carinha Estrelinha, Luiz e Gratidão, bora dar uma força para esse canal maravilhoso da Lu, pessoal. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin, diva do meu chiquique, Elias André e seu filho lindo, Ellison André, Rose Rodrigues e seus filhos lindos, Rebeca Vitória Itauã, Fernando Cândido Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, José Otávio Zanin Mendes, Alex Cavaleiro de Leão, Jaqueline Majeski, do céu Cândido, Nilce do Lago, Ana Paula Leal, Maria Barbosa, Maria Belzair Santana, Tamires Rodrigues, Doutora Jane Lima, Angélica Pedroso, Messias, Letícia Carvalho, Graziela Tomaello, Tânia Lopes, Maurício César, Maria Galbo, Santo Cris, Maria do Socorro Silva, Flaviana Braga, Ailton Caminho, Focados em Lobisomem, Eliane Matos, Josiane Ribeiro, P. Silva, Marcos Souza, Paola Cardoso, Rosimari, Lindércia Mantovani, Paula Silva Silva, Gleidson Soares, Clau Maciel, Lenir Souza, Georgiane Polastri, Maria Tereza Carvalho, Magda Garcia, Josué de Souza Pereira, Natasha Lins, Paula Batista, Berta de Souza Camargo, Leandro Santana de Moraes, Wagner Conceição, Flávio Júnior, bora dar uma força para esse cantor maravilhoso, pessoal. O link do canal do Flávio está na comunidade do meu canal, Aleilson Felipe dos Santos, Yasmin Mendonça, Alex Pinheiro, Brenda Lilian Correia, Elias Serrão, Beto Pulga. Observação importante, ou você os mistérios da escuridão? Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restreva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Você Os Mistérios da Escuridão está crescendo. E essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restreva Salves geralmente são postados um vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um Hashtag Treva, beijos de luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima, escritora, talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, a idiotice humana, não tem limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um Hashtag Treva Beijos caloroso a cada um de vocês
e até a próxima história.